absurdo, absurdo. Homem é preso em flagrante tentando estuprar uma menina de 11 anos em um matagal. Meu Jesus Cristo do céu, Fábio Araújo, conta essa história, meu filho, vá. Arruma a lâmina, né? Boa tarde, Siqueira. Boa tarde a todos que acompanham o Plantão Alagoas. Boa tarde, para ver se a tarde se torna bacana, porque é com desprazer que a gente vai mostrar o resto, o fim dos tempos aqui, esse cara que não dá nenhum adjetivo para colocar, para o Adalberon Wilson Silva Nunes de Melo. Esse rapaz aqui tentou estuprar uma menina de 11 anos, colocando uma faca no pescoço e ainda agredindo essa garota. Vocês estão observando aí imagens do olho dessa criança, que está transtornada e que veio com a família aqui para a central de flagrantes. Esse rapaz tem 34 anos e ele simplesmente sentiu tara em uma menina de 11 anos. Sargento Esperon, dos anos que o amigo tem de polícia, ver uma cena como essa é revoltante, não é isso? Positivo. Ele pegou a garota e puxou para o canavial e tentou fazer o estupro dela, né? Colocando uma faca no pescoço e ela começou a gritar. A população chegou e deteu ele, amarrou e depois aí chamou a gente. A gente chegou lá no local, a gente constatou. Se a gente não chega, ele já tinha... Ele tinha morrido. E ele relata ainda que é família de policial aí, que o policial, a família dele ia tomar as providências, né? Que a população bateu nele, né? Aí ele disse que vai falar para o... Que não tem nada a ver, né? A família dele, né? Então vamos lá, direito de resposta. O que foi que aconteceu? Qual a sua participação nisso? Ah, eu não fiz nada. Eu tava lá na casa do vizinho lá bebendo. Tenho prova que o vizinho tá de prova, que eu tava bebendo lá com ele desde cedo. Desde tarde que eu tava bebendo com ele. Pronto, só isso que eu posso dizer. Por que que ela acusa você de ter levado ela pro matagal, próximo a Chesf, e que você colocou uma faca no pescoço? Uma menina de 11 anos estaria inventando isso? Não sei, não sei. Você mora próximo à casa dela? Não, eu moro mais pra frente. Você conhece, por exemplo, você sabe na hora que ela está só em casa, quando os pais saem, você tem alguma aproximação com a família dela? Não, tenho não. As suas entradas em delegacia, quais foram os motivos? Puxa ficha, que você sabe. Quais foram? Assalto, estupro também? Não, estupro não. Você sabe o que acontece com o estuprador quando chega no sistema prisional? Ei. Você tem ciência do que pode acontecer com você? Tenho sim. Você sabe que agora o pessoal está acompanhando a gente direto do sistema, na casa de custódia, e eles não admitem, hipótese alguma, que estuprador divida a cela com ele. Você sabe disso? Sei, mas eu não fiz isso. Você tem certeza disso? Sou cara homem, eu não fiz isso não. Como é que você explica aquele olho roxo dela? Eu sei que não foi eu. O pescoço dela, inclusive, tá com um corte, tipo uma chupada no pescoço. Você fez aquilo? Sei que eu não fui, né? Quem seria? Não sei. Sei que eu não fui, né? Bom, fica aqui o depoimento, pelo menos pra gente, do Adalberto Wilson Silva Nunes de Melo, 34 anos, o vulgo Salsicha, que a acusação é de estupro. Sinceramente, isso provado, Salsicha, você vai ser moído, fatiado, você sabe disso. Sim.